Oi, meus amores, no vídeo de hoje vamos fazer esse doce Romeu e Julieta, super fácil de fazer, com 4 ingredientes, não precisa de liquidificador, é um doce que vai ao forno, é bem fácil e prático e o melhor, muito, muito gostoso. Então, para a gente fazer, vamos precisar de 500 gramas de goiabada, tá? Pode ser a goiabada da preferência de vocês, a marca aí, qualquer goiabada que vocês gostarem, tá bom? Cortei assim, ó, como vocês estão vendo, e arrumei aqui na travessa em pezinho assim. Mas se vocês quiserem deixar deitada também, dá certo, tá? Então, vou reservar essa goiabada e preparar o creme pra gente acrescentar aqui por cima. Para o creme, vamos precisar de 3 ovos, uma caixinha de creme de leite. Aí, misturo aqui um pouquinho. Misturei, vou acrescentar um pote de requeijão cremoso, pote todo, tá? Esse pote é de 200 gramas, ó. A marca pode ser da preferência de vocês também, tá? Aí, vou misturar muito bem esse requeijão aqui no creme de leite e nos ovos. Olha só, pessoal, que creme maravilhoso. Agora é só a gente jogar aqui por cima da goiabada. Simples assim, pessoal. E aí é só levar no forno e deixar assar por 25 minutos no forno pré-aquecido a 180 graus, tá? É de 25 a 30 minutos. Ficou douradinho, tá pronto. Vou levar no forno pré-aquecido a 180 graus por 25 a 30 minutos. Mas aí o tempo certinho eu falo pra vocês no finalzinho do vídeo. Meus amores, docinho pronto por aqui. Olha que lindo que ficou, gente. Nossa, e o melhor, eu sei que tá uma delícia. Pessoal, deixei 30 minutos aqui no forno, tá? Se vocês quiserem deixar ficar mais douradinho, é só deixar. Eu prefiro douradinho, mas assim, ó. Não demais, pra não ficar tão seco. Vou retirar, deixar esfriar e já mostro pra vocês o resultado dessa delícia. O doce ainda tá um pouco quente, mas vou mostrar aqui pra vocês, tá? Lembrando que se levar na geladeira, ele vai ficar mais firme e mais cremoso, tá, pessoal? E olha só, meus amores, que doce delicioso, gente. Olha isso. Olha essa textura, pessoal. Gente, fica muito, mas muito gostoso. Vocês não têm noção do quanto isso aqui fica gostoso. Fica bem cremoso. Imagina isso daqui bem geladinho. Perfeito. Olha isso. Que delícia. Pessoal, sério, se você gosta desse doce, Romeu e Julieta, faz dessa forma. Eu tenho certeza que vocês vão se apaixonar. Vai tornar o doce preferido de vocês aí. Muito, muito gostoso. Olha isso, gente. Meus amores, então essa foi a receitinha de hoje. Espero muito, muito que vocês tenham gostado. Se gostou, já sabe, curte, comenta, compartilha esse vídeo. Se inscreve aqui no canal. Ativa o sininho de notificações. Um grande beijo. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.